Fala galera, beleza? Bom, como vocês viram aí, esse é o nosso carro novo. Agora oficial, não é carro alugado, não é vídeo teste, entendeu? Então assim, esse é o meu carro novo aqui no canal. Gente, vocês não sabem assim o quanto eu estou feliz com esse carro. Para mim isso daqui é uma nave. Chevrolet Astra 2.0, motor 140 cavalos, é uma máquina. Isso daqui é um sonho que eu sempre tive. E graças a Deus eu pude realizar. Eu estou, queira você acreditar ou não, mais feliz com esse carro do que quando eu tinha Evoque. Claro que a Evoque me proporcionou muitas felicidades, mas assim, gente, eu tô falando de um carro que eu sonhava, entendeu? Tô falando de um carro que eu sempre quis ter. E assim, a qualidade desse carro é muito top, gente, porque, meu, nunca foi usado o step desse carro. Se você for ver até a qualidade assim, dos bancos, tudo, até a qualidade da pintura desse carro, é algo assim, meu, super raro de você encontrar hoje no mercado, entendeu? Então, só tenho a agradecer a Deus aí por essa oportunidade que ele me deu. E assim, gente, se inscreva aí no canal, ative as notificações, tá bom? Porque vocês não podem perder nenhum vídeo, deixa o like. Meu, vai ter muito acelero no canal. Vamos pegar aqui um pedacinho já da estrada. Nos próximos vídeos vai ter um conteúdo sobre isso, mas ó, só pra vocês verem. Aqui de segunda marcha. Estamos a 100 por hora. Gente, 140 só nesse pedacinho. Coisa muito rápida. Então assim, meu, isso daqui é um canhão. Isso daqui é uma máquina. Vocês não tem noção. Sair da Evoque, ele pega até mais velocidade do que a Evoque. Claro, a Evoque tinha o dobro de potência que esse carro tem. Ó, com ar-condicionado ligado, geralmente cai muito o desempenho, né? Dá uma pioradinha aí, mas ó, o carro máquina. Chegou a 140 rapidinho. Então assim, meu, uma máquina, isso daqui é um sonho. Vixe! Polícia deu um enquadro logo no Civicão ali. Mas voltando aqui, gente. Máquina, sonho realizado, tá bom? Foi só um pedacinho aí do que esse carro pode fazer, tá bom? Nem pisei tudo, isso que é o legal desse carro. Ele ganha potência com muita facilidade, um carro super rápido. Meu Deus do céu, isso daqui é um sonho. Então é isso aí, gente, foi um vídeo bem rápido, mostrando pra vocês o meu carro novo. E trazendo um pouquinho aqui de acelero pra vocês verem o que esse carro pode fazer, tá bom? Eu não dei nem 50% do que esse carro faz. Então, gente, já estou deixando esse vídeo por aqui. Então, eu não vou prolongar o vídeo. Se você gostou, já vai deixando seu like. Ai, meu Deus. Eu fiz uma burrada agora. Porque eu acho que eu ralei a roda do carro. Ai, meu Deus, que raiva. Eu acho que eu ralei a roda do carro. Meu Deus do céu. A roda não tinha um arranho. E assim, ó, eu acabei de pegar o carro. Eu acho que eu já consegui ralar. Ralei a roda do Astra. E o ar gela, viu? Ar tá tendo. Vamos lá ver o que aconteceu com essa roda aí. Acabei ralando tudo a roda. Bom, gente, eu estou olhando aqui. Graças a Deus não aconteceu nada. Eu pensei que eu tinha arranhado a roda. Mas não aconteceu nada. Tá aí, ó, 0 km o nosso Chevrolet Astra.